aqui, olha. A Teca vai fazer uma dança pra vocês verem. A Teca sabe dançar quadrilha. É quadrilha hoje, tá, gente? A Teca tá toda feliz. Cavaleiros cumprimentando as damas. Agora as damas cumprimentam os cavaleiros. Em seus lugares. Viva São João! Viva São João! Viva São São João! João! A caminho da roça. Em seus lugares. Grande roda. Prepara para o peri. Peri. Contra peri. Até agora ninguém tá dançando. E a minha deixou, mano? Em seus lugares. Anavandu. Essa Teca, gente. Joinha pra Teca. Essa figueira da Teca, né? É, mas não podia ser dessa quadrilha. É. Parafuso. O noivo tá todo animado. Espera a sua hora. E a noiva também. Em seus lugares. Essa é a hora do cheirinho. Ai, meu filho, você não vai com a menina, por nada não, é? Pode não. Volta, vem aqui no arraial. Prepara para o beija-flor. Beija-flor. Prepara para o beijo-espinho. Beijo-espinho. Em seus lugares. Atenção, Macate Silene. Prepare a canjiquinha e coloque o rei na tacocata da boca. A Teca vai pular a fogueira. Vai pisar no fogo. Pisar no Hora fogo. do X. Não é X, não, é X. Desmanchar o X. A Teca fez, passou em cima da brasa, gente. Do Chegou a fogo. ser o X. Agora tá entendendo, né? Vamos preparar para o serrote. Serrote. Outra vez. Em seus lugares. Passeio na roça. Lá vem a chuva. É mentira. Ela piou. E esse ano tá ventando grande aí, meu Deus. Eu tô com você. É compadre alemão, é pai levando. Xiri é pai levando, por isso estão pela venda. Vai vender todo dia, isso é perigoso. Meia volta. Eu vou passar na fogueira de novo. Ai. Vou passar em cima da fogueira. Ai. Travessante de cavaleiros.
é show e alegria. Até que é artista, né, gente? Que até que só alegria. Aí a fogueira da fé. Não tá podendo ter fogueira, não tá podendo ter quadrilha, né? Não tá podendo ter fogueira, não tá podendo ter quadrilha. Não pode sair de casa. Então até que fez a fogueira aqui, gente. E vamos até